apaixonada estou nessa reconstrução que a minha amiga Larissa me deu. Ela também é revendedora. Eu vou deixar aí o Insta dela. Então vocês entrem em contato com ela, porque essa reconstrução é maravilhosa. Eu tô apaixonada. Meu cabelo, ó, dá pra ver que ele tá reconstruído desde a raiz até as pontas e tá com brilho, tá com volume, tá maravilhoso. Então não deixem de ir lá no Insta dela para vocês poderem conferir esse produto maravilhoso que eu vou adquirir já o meu e trazer a resenha completa para vocês poderem utilizar também, porque é muito bom mesmo. Eu gostei bastante. E olha, agora eu vou tirar bastante foto porque meu cabelo tá com volume, tá bonito. Então é isso, beijos.